Simbora, galera. Eu deixei esse vídeo aí decorrendo com a musiquinha para você ir observando como eu trabalho. Observem que eu peguei aqui o projeto da apostila para poder facilitar aqui o desenvolvimento e você conseguiu ter uma ideia, pelo menos um panorama geral da metodologia de como eu vou desenvolvendo o projeto. Primeiro eu faço todo o perímetro externo, primeiro eu delimito todo o perímetro, depois eu faço o offset das paredes. Em seguida, eu vou demarcando onde terão minhas esquadrias, janelas e portas, fazendo seus respectivos aí gaps, respectivos buraquinhos onde eu vou estar inserindo cada uma delas. E mais na frente, eu venho desenvolvendo elas. Depois, eu coloco os textos e finalizo com as achuras. Então, observem aí como eu fiz. Solta aquela música alta, essa banda que eu coloquei chamada Key West, é uma banda de Dublin. Quando eu estava morando em Liverpool, eu conheci eles lá tocando na rua. É uma banda massa, tem muita música show. Então, joga aquele somzão, se motiva, faz um negócio aí com amor que você vai ver que vai passar super rápido. No nosso próximo vídeo, eu venho mostrando aqui para você como é que a gente vai estar desenvolvendo cada uma dessas esquadrias aqui e finalizando nosso projeto. Belezinha? Mais na frente, vamos aqui para nossa apostila. A gente vai voltar aqui para outros exercícios. Observem aqui, eu tenho mais exercício desafiador aqui para você estar fazendo. E a gente vai estar entrando no conteúdo de impressão. Isso aqui é massa. Como é que a gente prepara o nosso projeto para impressão? Como é que a gente configura a nossa folha? Como é que a gente define as nossas escalas? E aí? Esse é um conteúdo avançado, mas eu quero trazer para você aqui no nosso curso básico. Você não vai sair daqui sem aprender a plotar, a imprimir o seu projeto. Beleza? Espero vocês na nossa próxima aula, finalizando nosso exercício. Valeu!